As pessoas devem se exercitar visando a saúde. Estima-se que cerca de 90% da população mundial seja insuficientemente ativa, sendo que 70% estão no time dos sedentários. A falta de atividade física seria responsável por 54% das mortes por infarto, 50% por derrame cerebral e 37% por câncer. Praticar exercícios físicos é uma grande aliada da sua saúde. Por isso, vamos com mais uma dica de como utilizar os aparelhos da Academia Fitness Center com os professores Alexandre e Reginaldo. Continuamos na estação pulley, agora vamos fazer uma remada. Essa é a remada sentada no pulley. O professor Alexandre vai demonstrar com a pegada neutra, fechada, e segurou, apoiou os dois pés, vai contrair o abdômen, manter a coluna reta, e o peitoral para fora, vai fazer a puxada próximo ao umbigo, cotovelo sempre próximo ao corpo. Isso, vai alongou um pouquinho o ombro e puxou próximo ao umbigo. Essa é a remada trabalhando costas, um pouquinho de antebraço e um pouquinho de bíceps também. Vai puxar a próxima região do umbigo. Isso. Temos variações nesse também. Pode ser com a pegada fechada. Essa é a estação pulley, com a pegada invertida. O senhor está mostrando agora o exercício com a pegada invertida, remada no pulley. Vai puxar um pouco acima do umbigo, vai pegar bastante de braço, trabalhando as costas. Execução maior no antebraço e no bíceps, pegadazinha fechada, tem mais facilidade, continua trabalhando a região das costas. Pode ser a pegada invertida ou a pegada por cima também. Isso, inverteu, trabalhando a outra região do antebraço, por cima. Isso, continua as costas. Isso. Olha o trabalho da respiração, sempre respirando, executa bem o trabalho de abdômen para estabilizar o corpo. Olha a coluna, linear. Novamente na remada pulley, uma variaçãozinha da remada. Isso, essa com a pegada aberta, vai isolar bastante o trabalho de costas, vai pegar menos auxílio da musculatura do bíceps e do antebraço. Pegada mais aberta, ela é mais difícil um pouquinho. Olha a execução, tem que estabilizar mais o corpo para manter a postura. Trabalho de costas um pouco mais acima, contraindo bem a região do trapézio com a parte do latíssimo do dorso, região do grande dorsal. Pega um pouquinho de deltóide também, parte posterior, o bíceps e um pouquinho de antebraço com a pegada mais aberta. Uma variaçãozinha da remada, remada no lateral. Vai fazer a puxada, continua o trabalho de costas, um pouquinho o trabalho de ombro, a parte posterior. Vai puxar um pouquinho do bíceps, um movimentozinho, com o antebraço. Esse trabalho na região igualzinho dos dois lados. Como eu trabalho no lateral, o abdômen tem que ser exigido um pouquinho mais. E trabalha bem o abdômen, devido ao movimento, tem que fazer uma rotaçãozinha. Estabiliza bem o abdômen, sempre trabalhando a respiração. Troca o lado. Isso. Mantém a postura. A mão pode ficar ou na coxa, para estabilizar o corpo, para ficar mais fácil, tá? Contrai bem o abdômen, sempre fazendo um movimento, puxando atrás. Isso, respirando. Durante o exercício, é interessante procurar o auxílio de um profissional. Para quê? Para manter a postura, movimento correto, para evitar lesão. Procura um professor interessado na área, um professor que gosta de trabalhar na área da educação física, para melhor atender você. Você, policial militar, vem conhecer, vem trabalhar com a gente, vem gastar um pouco de energia, fazendo o exercício de maneira correta. O que você está esperando? Vá correndo realizar a sua matrícula na Academia Fitness Center. Você só precisa apresentar um documento pessoal com foto.
O horário de funcionamento é das 6 às 22 horas de segunda a sexta e das 7 às 13 horas aos sábados. Para maiores informações, ligue no telefone 3218-6694. E nunca se esqueça, é a Fundação Tiradentes promovendo o bem-estar do policial militar e família.